Esse é o canto da Emberiza, schoeniclus, conhecido como Escrevedeira dos caniços. A Escrevedeira dos caniços é uma espécie que se reproduz em toda a Europa. Ela possui um tom de 15 a 17 centímetros de comprimento e sua principal alimentação consiste de sementes e insetos. A Escrevedeira dos caniços é uma espécie que possui em torno de 19 subespécies diferentes, espalhadas por toda a Europa e vários países da Ásia. Thank you.